Ah, brutal. Thank you.
play one more song. Because actually that was the song. So it's on a new record, it's a single. Mas é só o primeiro, estás a ver? Foda-se. É só o primeiro, só vale a pena uma vez. Se deixa uma filmagem.
É tipo o Batman 1.